Olá, meus amores. Eu num vlog aqui, tá, com vocês, tá, gente? Eu e minha filha estamos indo aqui no posto de saúde, gente. Falta eu pegar o exame aqui, tá? Nesse posto aqui de saúde, perto aqui de casa, e falta um outro, tá? O outro é só dia 22. Mas aí eu vou lá pegar meu exame para ver se já tá pronto, né, gente? O resultado, né? O resultado. E é pertinho, gente. É pertinho daqui de casa mesmo, tá? E já convido vocês a ativar o sininho para vocês não perderem nenhuma notificação dos vídeos aí. Vou com a minha máscara aqui, tá, gente? Eu vou botar, tá? Porque eu vou falar com vocês aqui. Ó, graças a Deus, já peguei o resultado, gente. E vou levar minha filha aqui no parquinho. Aí, para me fazer um pouquinho de hora, para me poder marcar o clínico. Ó, já cheguei aqui à praça com minha filha aqui, tá? Aí, gente, eu vou ficar um pouquinho aqui com ela, né? Que é bom a gente poder sair, né? Um pouquinho, né? E aí, a gente vai ficar aqui um pouquinho até esperar a moça vindo o almoço, né? Lá do posto. E aí ela vai começar a marcar os clínicos, né? Para as pessoas, né? E abriu hoje, né, gente? Aí eu quero aproveitar logo, marcar logo, né? Eu acho bem melhor. E, gente, olha só, gente. Daqui a pouco eu vou chegar em casa, ainda vou limpar. Vou limpar a varanda lá com vocês, tá? Porque serviço não para, né, gente? Gente, tá um sol maravilhoso aqui, sabe? E daqui a pouco eu já tô em casa, né? Mas enquanto isso, eu vou aproveitando aqui. Eu e minha filhota. Olha que lindo essa quadra aqui, gente. A lojinha de R$ 1 que eu sempre vou é essa aqui, gente. Tem os produtos maravilhosos. Muito bom. Olha isso, gente. Olha que praça linda. Ficou muito bonita essa praça nossa. Eu vou até ali embaixo, gente, levar minha filha no parquinho. Jesus é tão maravilhoso, gente. Cheguei lá no posto de saúde, que é aqui perto aqui de casa, tá? Cheguei lá e a moça falou que tava marcando, né? Que hoje. Hoje. Gente, eu tô cansada subindo essa escada aqui. Fiquei cansada. E aí hoje foi o dia de abrir vaga do clínico, né, gente? Olha que benção. Aí cheguei lá, a moça falou, ó, as meninas estão no horário do almoço, só 2 horas. Aí eu fui na praça, gente. Fiquei ali um pouquinho com a minha filha ali na praça, como vocês viram. Mas aí minha filha acabou, nem quis ir lá brincar. Não quis brincar. Aí comprei umas balinhas para ela e viemos embora. Mas foi até bom, tá, gente? Porque só assim eu marquei, consegui marcar, porque assim de gente, e graças a Deus, não enfrentei fila nem nada. Rapidinho a moça foi e já marcou. Aí eu vou no clínico, né? Dia 26, 1 hora da tarde. Gente, tá bom demais, né, gente? 1 hora da tarde, dia 22 eu pego meu último exame, gente. Último exame. Ai, Deus é bom, né, gente? Não importa a situação, o problema que você estiver vivendo, Deus, creia, sempre tenha fé em Deus, gente. Limpar aqui, ó, a varanda também, tá? Vou limpar essa varanda aqui, tá? Que aqui tá com bastante poeira mesmo, tá, gente? Ó, não sei se vai dar pra vocês verem. Mas olha aqui, ó, gente, ó, ó. Ó, muita poeira, tá? Devido que aqui, ó, é aberto, sabe, gente? Ó. Mas olha que visão é essa, gente. Do céu. Limpinho, sem uma nuvem, né? Sem nenhuma nuvem. Gente, bota aqui nos comentários para me saber. Acho que já estamos na época da manga, gente. Olha, já tá começando a dar bem pequenininha. Minha mãe falava que é dezembro, né, gente? Não sei. Bota aqui nos comentários para eu saber de vocês aí, tá? Mas tá dando aquelas bem pequenininha. Não sei se vai dar para ver, tá? Olha isso, gente. Ali a folha de aroeira, tá, gente? Muito bom. E aí eu vou limpar isso aqui, ó, gente. Porque ali embaixo tá até limpinho, sabe, gente? Mas aqui, ó, tá vendo? Muita poeira, tá? Muita poeira mesmo, tá? Forte. Porque conforme vai ventando, gente, então vai subindo essas poeirinhas.
limpo aqui a casa aqui da minha obra toda, tá? Eu vou limpar tudo aqui e depois mostro vocês aí, porque aqui é bem grande, tá? E vai demorar. Vou passar pano em tudo e depois mostro pra vocês com mais detalhes, gente, que vai demorar. Que aqui é total, gente, de cômodo aqui da minha casa, são 10 cômodos. Hoje eu só vou limpar aqui em cima, tá, gente? E amanhã eu limpo lá embaixo, é assim que eu tô fazendo, tá? Porque a gente também tem que descansar, né? Então, bora lá. Sempre limpando aqui, gente, é com o piso no encardinho, tá? Aí vou mostrar vocês como que aqui é tudo branquinho, tá? Eu sempre mantenho tudo limpinho, tá, gente? Aí vou mostrar vocês como que aqui fica com muita poeira. Aqui fica sujo mesmo. Porque não, que a janela tá assim, tá vendo? Ó. Aqui, tá? Lembrando, gente, que isso aqui é mancha, tá? Do piso, tá? Que é umidade. Eu estou falando isso que todos os dias chega pessoas novas e não sabe, tá? Não é sujeira, não, tá? Aqui, ó, ficou tudo limpinho, graças a Deus. Ali eu botei mais planta. E aí, deixa eu mostrar vocês pra cá. A visão. Gente, hoje seria de rotina, gente, mas eu acabei dando essa faxina aqui também, tá? Muita poeirinha, tá? Ó, até aqui. Aqui eu limpei tudinho, varri. Limpei, tá, gente? Eu limpei com sabão de coco e um pouco de cloro. Aí, limpei aqui, ó. Ó, aqui eu limpei também. Aqui é os quartos, tá, gente? Que vai ser o quarto. Ali é a janela. Tem bastante árvore, tá vendo, gente? Por ali vem muita poeira pra cá. Aí suja isso tudo aqui. De folha. E lavei também um banheiro também, tá, gente? Mas aqui no nosso canal já vem mostrando eu limpando aqui. Aí pra não demorar mesmo. Aqui também limpei. Ali eu deixei ali as coisas do pedreiro ali, né? Ali no cantinho, mas eu tirei tudo pra limpar, tá, gente? Aí limpei aqui também, graças a Deus. E ali aquela mancha ali, gente, que até agora eu não consegui tirar, tá? Bota aqui, dica aqui pra mim, gente, como tirar a mancha do piso. E pra cá, gente, tá tudo limpinho. Olha o brilho, gente. Só botei sabão de coco e um pouquinho de cloro. Olha que visão linda, gente. Eu amo esse céu maravilhoso, né, gente? Graças a Deus bati minha laje, né? Se vocês não viram o vídeo, dá uma olhadinha aí, gente. Eu bati a minha laje. E falta acertar muita coisa, né, gente? Que obra não para, né? E agora eu vou descer. Isso aqui, ó. Aí eu vou mostrar a vocês. Já cortei ele, tá? Cortei esse aqui. Eu só tirei o talo, tá? Isso aqui é couve. Isso aqui é salsinha, tá? Salsinha, tá? Se não for, gente, bota aqui nos comentários, que eu sempre erro. E tem o alface também, que eu vou lavar também, tá? Eu vou lavar. Mas aqui é a couve. Aqui é o alface e aqui é o salsinha, tá, gente? Aí eu vou botar o cloro aqui. Eu boto uma colher, tá, gente? Aqui eu boto uma colher de cloro, uma colher aqui, uma colher aqui, tá, gente? Lembrando que eu já tenho esse vídeo aqui, tá, gente? Mas como eu ia fazer esse processo aqui, aí eu tô mostrando vocês aqui, tá? Porque quando o dia chega, pessoa também no canal, né? Aí eu deixo aqui, gente, mais ou menos 10 minutinhos aqui, depois eu lavo isso tudo aqui, tá? É assim que eu faço. Aí vocês podem ter uma dúvida. É cloro, aqueles cloro que vocês compram. Compra aí, tá? Ó. O mercado vende, tá, gente? Aquele talo que vocês jogam fora aí na casa de vocês aí, gente, não joga esse talo aqui, ó, de couve fora não, tá, gente? Tem vários benefícios, tá? Eu vou fazer um suquinho, tá, gente? Eu vou lavar aqui e já volto com você. Já cortei aqui, ó. Olha que maravilha, tá, gente? E um limão, tá? Eu vou fazer um suco pra mim, tá, gente? Eu gosto, tá? Só que eu vou fazer um pouquinho, tá, gente? Só vou fazer a quantidade que eu vou tomar agora. Aí esse aqui eu vou guardar, tá? Depois eu vou falar pra vocês o que eu faço com esse aqui. Tchau.
E vou usar, gente, metade de um limão, tá? Com casca e tudo, tá? Porque vocês sabem que o limão é maravilhoso na saúde, tá, gente? Tem vários benefícios. Tem vitamina C, tá? Olha. Tá? Eu vou botar aqui com casca e tudo. Lembrando, gente, que esse suco, gente, eu gosto de tomar ele, fazer e tomar, tá? Eu não gosto de deixar na geladeira, não. Bota aqui mais ou menos, ó, 2 xícaras, ó. Mais ou menos, 1,5 xícara, tá? E vou bater aqui. Já lavei, tá? Eu lavo em 2 vezes, tá, gente? 2 vezes. Já lavei também o alface também. E aqui, ó, a salsinha, tá, gente? E eu fecho, tá? Eu boto nessa vasilhinha e fecho, tá, gente? Ó. Vou botar até numa vasilha menorzinha. Vou achar uma tampa. A tampa, aqui. Ó. Eu fecho aqui, ó, gente. Bem fechadinho, boto na geladeira. Quando eu precisar, eu tenho temperinho pronto. O alface, gente. O alface eu já deixo também, ó. Na vasilhinha fechada também, ó. Fechadinho. O alface. O alface a gente vai comer mais tarde, tá, gente? Mas só que eu tempero na hora, tá? Prefiro temperar na hora. Ó, a couve também, ó. Também já tá bem lavado. Gente, eu lavo 2 vezes, tá? Tira aquela água todinha do cloro. Lavo bem lavadinho, tá? E depois eu lavo de novo, tá? É assim que eu faço. Aí eu boto assim, ó, nas vasilhinhas, tá? Mas se vocês tiverem um saquinho, até melhor, tá, gente? Botar aquele naquele saquinho. Eu tenho que comprar, tá? Pra colocar. Que aí vai ficar melhor, tá? E esse aqui, gente, eu daqui a pouco eu vou fazer, tá? Olha. Vou fazer a couve. Acho que eu vou fazer até agora. Fácil também pra fazer. Pra vocês fazerem também. Pera aí. Vou mostrar pra vocês. Lembrando que já tá lavado, tá? Eu boto um pouquinho de óleo, tá, gente? É onde que eu deu pra mim botar aí o tripé aí, tá, gente? Um pouquinho do óleo, bem pouquinho, não muito não, tá? E aqui, gente, eu tenho aqueles temperinhos. Vou até... Amanhã eu vou ter que bater mais alho, tá, gente? Aquele temperinho, tá? Vou ter que bater mais alho ali. Aí que eu boto uma colher de alho batido, tá? Deixo dourar um pouquinho. Porque já tá escurecendo já. Aí eu deixo dourar um pouquinho aqui, tá? Não tem muita ciência, tá, gente? Pra fazer... A couve de vocês, tá? É bem prático aí. Vocês deixam dourar. Gente, eu tô com essa mania, né? Não sei se é com vocês. Eu gosto de já botando tudo no lugar, tá? Meu liquidificador eu vou deixar aqui, né? Pra poder escorrendo. E já vou organizando, gente. É assim que eu faço. A couve vocês deixam dourar bem douradinho, tá? E vou botar essa couve toda. Parece que é muito, mas não é não, tá, gente? A couve, ela é míngua, tá? E vou botar sal, tá, gente? Sal. Só isso mesmo. E vou mexer aqui. E vou mexendo, tá, gente? Não boto água nem nada, tá? Eu deixo aqui. Abafadinho. Só
Só isso mesmo. Deixa pra cá. Peraí, que eu vou pegar uma. Eu deixo abafadinha aqui uns 10 minutinhos. Ó, minha couve já tá pronta aqui. Minha couve refogadinha tá pronta aqui. Olha que lindo. O meu suco também já tá pronto. Olha que lindo, gente. Bem saudável. Meus amores, eu vou tomar meu suquinho aqui, tá? Olha. Gente, já tá ficando de noite aqui, tá? Aí eu vou tomar. E lembrando, gente, que esse suco eu não coloco açúcar, tá, gente? Mas se vocês quiserem botar, eu prefiro natural. Muito bom, tá, Dani? Tem aquele saborzinho no final do limão, gente. Muito bom. Faço na casa de vocês. Vocês vão amar essa receitinha aí. E o melhor de tudo, né, gente? Natural. É um suco aí que você pode tomar. Muito bom. Natural, tá? E espero que vocês tenham gostado do meu dia de hoje, tá? Quero agradecer a todos que têm deixado seu like, seu comentário. Se vocês gostaram desse vídeo, compartilhe com seus amigos, parentes. E com isso vocês vão estar me ajudando ao nosso cantinho aqui a crescer, tá? E, gente, outra coisa, gente. Compartilhe esses vídeos aqui, tá, gente? Para vocês poderem me ajudar aí, tá? E muito obrigado pela oportunidade de entrar no lar de vocês. Até o próximo vídeo.